Fique agora com um resumo do capítulo 1, segunda-feira, 21 de março, da novela Poliana Moça. A novela começa com um salto de 3 anos após Poliana ficar livre da cadeira de rodas. Pendleton leva Poliana para conhecer a história dele no interior de São Paulo, onde ele passou a infância. Ele mostra para Poliana as terras do pai e o local onde o avô dele fez o primeiro brinquedo. Otto recorda situações com o pai e quando conheceu Pinóquio. Otto e Poliana passeiam pela cidade de São Bento do Sapucaí. Poliana planeja reunir as suas famílias em um almoço antes da grande comemoração pelos seus 15 anos. Após deixar a cadeia, Roger é abordado por Walt Disney e Violeta, que sugerem uma forma para ele ganhar muito dinheiro e dizem que para isso ele precisa invadir a casa de Otto. Já não morando mais no Jardim Bentevi, Gleice passa a atender a comunidade em um clube. Davi aparece no local e se identifica a Gleice, Dona Branca. Cobra, líder da comunidade, reprova o trabalho dos voluntários. Durval faz de tudo para Raquel aprender a dirigir carro. Luísa conta a Marcelo sobre o resultado do exame de gravidez. Otto mostra Pinóquio para Poliana, ainda na forma de robô, mas desligado. João admite sentir ciúme em relação a Eric e confessa que sente algo intenso por Poliana. Pedro e Chloe arrumam confusão quando fazem o clubinho Magabelô ficar junto. Joana e Sérgio indicam que não se entendem mais e Luíde e Mário se notam. Walt Disney e Violeta revelam a Roger a intenção de montar robôs e que para isso tem que entrar escondido na casa de Otto para levantar informações. Roger surge no almoço de aniversário da sobrinha e a garota fala a respeito de Pinóquio, um precursor de Esther.